galera, estou aqui com mais vídeo. E nesse vídeo, então, eu decidi mostrar aqui o meu ventilador. Como vocês estão vendo ele ali, né? Totalmente gazeiro, galera. Então, vou mostrar ele aqui ventilando pra vocês verem. Ele é um pouco meio fraco por causa da hélice, que é muito pesada, olha. Vou ter que fazer uma de garrafa. E vocês quiserem aprender, galera, eu vou fazer esse vídeo, eu vou fazer outro vídeo ensinando a fazer também. Então aqui, galera, como vocês estão vendo aqui, ó, isso aqui é USB, cabo USB, que vai aqui dentro do cano, olha. E que vai conectando um motorzinho e um liga e desliga. Como vocês estão vendo, eu passei bastante, não, nem tão muita fita. Então aqui, galera, olha, vou mostrar aqui o segredo, praticamente o segredo, esperem aí. Então aqui, galera, olha, aqui dentro, olha, vocês podem ver que tem uma rolinha branca, uma rolha branquinha que eu colei na tampinha, e da tampinha eu colei na hélice. E essa hélice é muito pesada e ele ventila só um pouco. Então aqui, galera, eu achei isso aqui, eu achei ele funciona, essa caixinha de carregador, e esse cabo USB também eu achei. Então, galera, vocês podem arranjar qualquer cabo USB. Só que o cabo que você for usar tem que ter os fios vermelho e preto. Mas no caso mesmo, são 4, nesse cabo são 4 fios. São vermelho, branco, preto e verde, galera. Então é isso, galera. Então eu vou ligar aqui pra vocês verem ele girando. Ele ventila só um pouco. Então aqui eu botei esse apoio pra ele ficar em pezinho, como vocês estão vendo aí. Então bora pros testes, né, galera? Então aqui, galera, vocês podem ver que eu já liguei, olha. Já acendeu uma luzinha, um LED vermelho. Então aqui eu vou ligar. Ele é um pouco meio ruim, porque olha, o liga e desliga, fica a hélice fica tampando o nosso dedo para ligar. Mas eu já vou ajeitar, esperem aí. Galera, ó, levantei um pouquinho o motorzinho pra cima, olha. Então aqui eu vou ligar aqui pra vocês verem, esperem aí. Aqui, galera, botão. Então aí, galera, como vocês estão vendo, ventila só um pouco. Eu vou pegar alguma coisa aqui pra vocês verem como ventila. Calma, isso aqui não. Aí, galera, olha. Então, galera, eu ia fazer um de suporte de pilha, só que o suporte de pilha você pode levar pra qualquer lugar que você quiser, mas as pilhas tem que ser muito carregadas, tá? Tem que estar muito carregável. Então aquelas baterias de 12 volts, que é melhor ainda. Então aqui, galera, olha, aí, cabo, tá um pouco fraco, olha, vou mostrar aqui você tremendo, porque ele fica tremendo, galera. Tem que botar um peso aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem ele se mexendo. Aí tem que botar um peso aqui pra ele parar de se mexer. Vou chegar mais pra perto. Aí, galera, tá vendo ele se mexendo? Então, galera, o vídeo é só isso. Muito obrigado por assistir esse vídeo. E se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like. E não gostou, e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo que eu faço. E até nos outros próximos vídeos. Deixe seu like, se inscreva no meu canal. Compartilhe aí pra galera, hein? Tchau.